noites melhores. De volta, esse foi o pessoal do Clube do Choro. Que delícia poder contar com vocês aqui hoje, fazendo a nossa trilha sonora. Gente, já são 12 anos de Clube do Choro. Como é que nasceu essa ideia de fazer um clube de chorões? Pois é, nós tivemos aqui em Belo Horizonte uma experiência de Clube do Choro que foi liderada pelo Wagner Andrade lá na década de 70. Década de 70, que depois não deu certo. E há 12 anos atrás, o pessoal que se reunia ali no bar do Bolão, ali no Padre Eustáquio, na rua Vila Rica, né, o pessoal começava, lá tem um encontro toda quinta-feira, e desse encontro de quinta-feira surgiu, né, a ideia de se fundar o Clube do Choro de Belo Horizonte, e já são 12 anos. E como é que você se apaixonou por esse estilo e virou presidente do clube? Pois é, na verdade é o seguinte, eu sou um chorão desde nascença, porque no bairro que eu nasci, os bairros mais pobres, a periferia da cidade, tinha muita seresta, muito choro, muito samba, né? E no meu bairro tinha tudo isso. Bem popular, né? No meu bairro tinha tudo isso, né? Então eu me acostumei muito cedo a ouvir choro, a participar, etc. Tal. E quando eu, já no rádio, eu sempre fui, estava no jornalismo, trabalhando com notícias, lendo notícias no rádio, etc. Tal. Um dia houve a oportunidade de fazer um programa. Você quer fazer um programa? Quero. De choro e samba. Aí pronto. Então, comecei a fazer um programa de choro e samba. Até e aí, canta, que eu sei, né? Que você já cantou uma vez um Brasil dos Gerais que a gente fez na sede antiga. Muito, muito linda então, a sua voz. Então, foi assim que, né, a gente ligado ao pessoal que toca choro e etc., aos grupos aqui. E logo, na fundação do Clube do Choro, ajudei a fundá-lo. E hoje sou presidente, né? Daqui uns dias tem outro que vai ficar no meu lugar para passando para novas gerações, tocar, né? Tocar esse projeto para frente, né? E o grande desejo nosso agora é ter uma sede. Você sabe o que é ter uma sede, né? Sim, a importância disso, agora, né? Então, o grande sonho nosso é de ter uma sede. O nosso governador, Fernando Pimentel, é o nosso presidente de honra, porque na fundação do clube, há 12 anos atrás, ele participou, ele foi o sócio número um. Né? E está aí para nos ajudar.
se Deus quiser. Tá certo. E conta pra gente, Acir, tem várias variações do choro, né? Quais são as principais variações? O choro, eu sempre gosto de dizer o seguinte, um dia eu tive uma discussãozinha com o Rui Castro, porque sobre o samba-canção, porque o samba-canção para mim é choro, e antigamente a gente dizia choro-canção, né? Rebentou a corda aí, Hélio? A gente falava de choro-canção. Infelizmente, não vai dar para tocar, né? Agora, né? Não dá. Rebentou uma corda do bandolim. Mas o clube, né, aí dá força para ele, vocês ajudam aí a conduzir. Mas então, aí continua contando. Então, aí... quer dizer, por exemplo, eu gosto de citar aqui, o samba-canção é choro. Né? Samba é choro, então. O samba vem do choro. Vem do choro. Né? Tudo é vem do choro. Bossa nova. A bossa nova é do choro. Para quem não sabe, gente, exemplo, vem do choro. Né? A bossa nova, faz uma bossa novazinha aí, Luiz. Você tira aí. Chega de saudade, para pa, pa, pa. É? Vamos lá, olha aí. Olha para você ver. Essa música com esse ouvido. Pois é, de você choro, quer ver, por exemplo, Eu Sei Que Vou Te Amar, que é uma música muito famosa, né, e que tem uma coisa fantástica, uma poesia maravilhosa. É choro também, quer ver? Né? Pega aí, Hélio. A música clássica, né, Hélio? Pega um pedacinho daquele arioso, né? O arioso, arioso. Presente, né? Todas, e está, né, presente no cancioneiro brasileiro, né? De uma forma ou de outra. É isso aí. E essa questão dos grupos de choro serem chamados de regionais? Porque regional era um. Isso veio desde quando o rádio começou a apresentar músicas ao vivo. E o regional era a forma mais fácil, né, de você colocar uma música ao vivo dentro do rádio. Né? As orquestras também pontificaram, foram maravilhosas e tal, mas aí foi o conjunto regional, que é uma coisa bem, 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 bem primitiva, né? Então deu-se o nome de conjunto regional. Hoje fala-se conjunto, hoje fala banda e mas tal. Mas a gente ainda escuta regional, é o regional por aí. Regional aí, né? Que bacana. Vamos agora, então, aproveitar nosso tempo, infelizmente, está acabando, para falar da programação. Eu sei que já começou, mas o que é que vem pela frente pois aí, fechando essa semana do hoje show? Hoje ainda nós temos lá no Bar d'Alva, ali na Avenida Getúlio Vargas com Afonso Pena, né? Uma noite fantástica, que vai ser muito boa. Esses dias todos tivemos, né? No Tip Top, ontem lá no Bar da Esquina, no Bar do Salomão. E sábado, Praça da Savassi, a partir das 3 horas da tarde, com
as meninas do Choro de São Paulo com Isaías de Almeida. No domingo, na Praça Santa, lá de Santa Teresa, a Praça Duque de Caxias, nós teremos a presença também do nosso grande bandolinista, que é o Hamilton de Holanda. Maravilhoso, né? De Brasília, de né? Brasília, é. Nascido em Brasília, hoje ele vive no Rio de Janeiro. Mas muito amigo dos mineiros, né? Amigo dos mineiros, está sempre aqui conosco. Aliás, o Choro de Minas conversa com o Choro de Brasília, de São Paulo, do Rio, e né? O choro é igual em todo lugar, é como a feijoada. E o samba. Tudo é choro brasileiro, tudo é choro, né? Choro brasileiro. Ô, gente, brigadíssima pela presença de vocês. Parabéns pelo trabalho, pela Semana do Choro, por um som aí, por trazer esse gênero tão importante aí para as novas gerações. Parabéns pelo trabalho do Clube do Choro em preservar esse gênero, em divulgar esse gênero maravilhoso. E quero destacar aqui o Robson no cavaquinho, o Magela no violão de sete cordas, o nosso querido Hélio Pereira no bandolim, toca trombone também, toca violão, o Luiz no clarinete e o Fred no pandeiro. Maravilha, fora todos os outros aí, integrantes do Clube do Choro, que estão em casa assistindo, né? É verdade. Fica o nosso abraço e o nosso agradecimento. E Assir, que prazer te receber mais uma vez. A alegria foi minha. Parabéns para você. Sempre bom. Muito obrigado, Patrícia. Foi uma alegria estar com você. E parabéns pelo evento. Vamos tentar ir lá para prestigiar. Muito obrigado. Muito obrigado ao SESC também, que nos ajuda nessa jornada. Tá certo. Obrigada também a você de casa pela companhia. A gente encerra mais uma semana de Brasil das Gerais. Semana que vem a gente está de volta às 5h15 da tarde, ao vivo, aqui na Rede Minas. Um ótimo final de semana para você, com muito descanso, com muita boa música e energia positiva. E a gente encerra com mais um pouquinho de Choro, com o Clube do Choro. Obrigada.